Gold, o girassol. Papai! Papai! Esse é Gold, o girassol da classe. A professora me escolheu para tomar conta dele esse fim de semana. Ele não é lindo? Ah, oi, Gold. Parabéns, Ju. Ele é um girassol muito legal. Tenho que contar pra todo mundo. Mamãe, vovó, Pisa. Vovô, aí está o senhor. O Gold vai ficar com a gente o final de semana inteiro. Oh, é um grande prazer conhecê-lo, Gold. Como vai? Veja, eu quase terminei esta banqueta. Será que o Gold vai gostar? Eu posso pintar de verde e amarelo para ele. É do tamanho dele. Vai ficar bem confortável, Gold. Muito obrigada, vovô. A professora disse para eu deixar o Gold no sol, mas longe do vento. Aqui, muita sombra. Aqui, muito vento. A vista não é tão boa. Ora, Zu, e que tal aqui? Tem sol, tem abrigo e tem uma bela vista de todo o jardim. Vovô, ele gostou daqui. O rosto do Gold virou pro sol. Significa que ele está feliz. Ah, mas veja o vaso dele, vovô. Entendo. Está velho e com lascas. Mas tudo bem, o vaso não está quebrado, Zu. Zu, vamos brincar. Por que não vai brincar com a Elsie? Tenho certeza de que o Gold ficará bem. Vou sair para brincar com a Elsie agora, mas não se preocupe. Ficaremos aqui onde possa nos ver. Anda logo, Elsie. Veja se consegue pegar esse. Essa não. Você tá bem? Oh-oh. Ah, a Elsie não queria assustar você. Desculpa, foi sem querer. Ele está machucado? Só meio trêmulo. Um, dois, três, quatro, cinco. Pronto, lá vou eu. É só uma pequena nuvem. O sol vai sair daqui a pouquinho. Zu, você devia estar escondido. Agora é sua vez de contar. Eu vou me esconder. Como podemos brincar se tem que ficar com o Gold o tempo todo? É a primeira vez dele fora da sala de aula. É tudo novo e estranho pra ele. Ele precisa de muito cuidado e carinho. Ah, eu não pensei nisso. Bizu! Almoço! É hora de eu ir também. Tchau, Zu! Tchau, Gold! Tchau, Elsie! Acha que o Gold tá maior depois da sua manhã de sol? Deve estar ficando um pouco mais alto. Pode verificar com o vovô depois do almoço. Você está cuidando muito bem dele, meu amor.
Vovô, hoje à tarde o senhor pode me levar até a loja do senhor Zoe? Eu quero comprar um vaso novo pro Gold. É surpresa. Oh, mas é uma excelente ideia. Meus parabéns, Gold. Você já é grande agora. O suficiente para ficar sozinho enquanto eu vou fazer compras com o vovô. Não vou demorar. Tchau, Gold. Eu volto logo. Olá, senhor Zoe. Tem vasos de flores? Quem sabe um bem bonito? Ahá! Posso ver que você está procurando alguma coisa especial. É pro Gold. Ele é o meu girassol. O que você acha deste aqui? Eu não sei. O senhor tem mais algum por aí? Deixe-me ver. Não acha que o Gold iria gostar deste aqui? Vamos, o senhor Zoe está esperando. O que você acha, Pock? Já sei do que o Gold iria gostar. Um vaso de flores com pequenos girassóis nele. Eu lamento, Zoe. Esses são todos os vasos que eu tenho. Oh, espera um pouquinho aí, Zoe. Olha aqui, você pode fazer um. Adesivos! Perfeito! O Gold vai adorar. Por favor, embrulhe em um papel bonito. Vem depressa, vovô. O Gold está esperando. Bizu, você voltou. Bem a tempo de me ajudar na cozinha. Mas, mamãe, não posso dar o presente do Gold antes? Por favor. Tenho certeza que Gold não se importa de esperar. Te deixei sozinho a tarde inteira. Mas eu não queria. Eu não conseguia me decidir e demorei muito com os adesivos. Como posso me redimir com você, Gold? Ah, já sei. Espera aí. Fazer com todas essas coisas. Ai, eu é que sei. Você vai ser meu amigo de novo, Gold? Não fica assim, Zoe. O Gold tá bem. Ele só tá dormindo. Todos os girassóis abaixam a cabeça durante a noite. Tem certeza? Amanhã cedo, assim que o sol nascer de novo, ele vai levantar a cabeça e vai ficar muito feliz em ver o seu presente surpresa. Boa noite, Gold. Durma bem. Não deixe o pulgão te morder. Agora vamos entrar, filhão. Tá na hora de você dormir também. Thank you.
Papai! Hum? Papai! A senhora Zeberia me deu uma estrela dourada por eu ter cuidado muito bem do Gold. E ela prometeu que eu vou poder cuidar dele de novo em breve. Mamãe! Vovó! Vovô! Bisa! Vejam! Eu ganhei uma estrela dourada!